Belíssima apresentação, Warren. Kiako, concordas? Absolutamente, concordo. Concordo com muita força, porque ele me parece que nós convidamos um cantor que veio fazer aqui uma interpretação. Ele veio mesmo para vencer desde o primeiro dia. A Ana Joyce merece. Obrigada, sim. Os aplausos, por obrigada, favor. Sim. Obrigada. Porque ela acreditou e disse que, de facto, nesse estilo, nessa música, ele daria muito certo. Ouvir a voz dele e ver a sua posição no palco dá um entendimento de que eu, se eu estiver, como se eu estivesse a ouvir o CD a tocar, ouvir ele a cantar. Mas é ao vivo. Parabéns. E eu acredito que se o povo ouvir o que eu estou a dizer, com certeza vão te votar para você estar na final. É a voz do professor. Fofinho! Warren, vamos saber o que as pessoas acham de ti? Sim, podemos. Chegou a hora de votar. Faça download da aplicação oficial do Unitel Estrelas ao Palco. Envie um SMS para o número do seu candidato favorito com a palavra VOTO. Ou ligue para o número de telefone do candidato que quer ver na final.